Olha, o futuro está logo ali. É que já estão abertas as inscrições para o Exame Nacional do Ensino Médio. A prova será só em novembro. Mas tem uma turma que já está se preparando faz tempo, viu? Dá só uma olhada. Esses jovens já sabem muito bem o que querem. Eu estou estudando para arquitetura porque é uma coisa que eu sempre quis fazer. Eu sempre quis fazer medicina. Está estudando para isso? Com certeza. Meu grande sonho sempre foi medicina, estou estudando para isso. Mas para conseguir realizar esses sonhos, é necessário muito estudo e disciplina. Planejar a rotina também é algo fundamental. Estabelecer horários pode fazer toda a diferença. O aluno ele tem que ter um planejamento de estudo, ele tem que fazer simulado, tem que estudar bastante, tem que dormir bem, se alimentar bem e, de preferência, acompanhar tudo isso com uma atividade física, até para levar uma vida saudável e fazer desse ano não um ano maçante de vestibular, mas um ano onde ele pôde otimizar todas as coisas que ele tinha que fazer dentro do tempo que ele tem disponível para aquilo. Obter boas notas no Enem é muito importante, já que as universidades as utilizam como método de seleção. Por isso, a preparação para a prova é intensa. Estou me preparando para a medicina já há 2 anos e eu estou tentando. A sua rotina, ela é bem puxada? Olha, ela é bem puxada. A gente tem mais ou menos umas 5 horas de aula e, além disso, a gente estuda mais ou menos umas 5 a 6 horas em casa para tentar absorver todo o conteúdo que a gente tem na aula. O exame é realizado em 2 dias e, por ser extenso e cansativo, algumas dicas podem facilitar a vida dos candidatos. Acho que fazer as provas anteriores é uma das melhores possibilidades e não apenas resolver as questões, mas aprender a fazer o Enem, o que priorizar, de que maneira resolver essas questões, estabelecer prazos de tempo para a resolução dessas provas, né, num ambiente que vai ser um ambiente diferente da prova que eles efetivamente vão realizar. E olha, as inscrições do Enem vão até o dia 20 de maio e podem ser feitas por meio do site enem.inep.gov.br. A taxa custa R$ 68.